Os santos são sinais da presença do ressuscitado na história. Hoje, dia 22 de maio, celebramos Santa Rita de Cássia, a santa das causas impossíveis. Rita nasceu na passagem do século XIV para o século XV, na região da Úmbria, na Itália, mesma região onde nasceram São Francisco de Assis e Santa Clara. Ela nasceu numa família muito pobre, mas uma família que lhe conferiu uma educação cristã bastante exemplar, de modo que desde criança ela já mostrava sinais de ser uma criança piedosa, muito ligada e muito sensível às coisas de Deus. Desejava se tornar uma monja agostiniana. Aliás, Santo Agostinho era um dos seus grandes santos de devoção, junto com a Virgem Maria e São João Batista. Cresceu com esse desejo, mas os pais que a tinham como filha única forçaram a barra para que ela casasse com um rapaz que a princípio parecia ser um rapaz muito bom, chamado Paulo Ferdinando. Forçaram a barra, ela meio que teve que aceitar, e aí se casaram. Inicialmente ele parecia de fato ser uma boa pessoa, um bom marido, mas com o tempo ele foi se revelando uma pessoa muito grosseira, muito agressiva, realmente violento com ela. Passaram vários anos casados, 18 anos para ser exato, o que foi para ela uma verdadeira via sacra. Ela aguentou muita coisa e sempre se oferecendo pela salvação daquele homem. Certamente a maioria das pessoas naquela situação iria pensar em si. Como é que uma situação dessa acontece comigo e agora o que eu vou fazer? A ação de Deus no coração de Rita de Cássia era tão extraordinária que a virtude sobrenatural fazia com que ela tivesse como grande preocupação não a si mesma, mas a salvação daquele que, pelo sacramento do matrimônio, foi dado a ela como alguém a ser salvo, alguém por quem ela deveria dar a vida para que recebesse o dom da salvação eterna. Tiveram dois filhos gêmeos. Depois de muita luta, de muita oração, de muito jejum, penitência, de muito testemunho dentro do lar, ela conseguiu que o seu marido finalmente se convertesse. Caiu em si, arrependeu-se profundamente, mudou o seu comportamento, mas, com pouco tempo, acabou sendo assassinado. Os filhos gêmeos, que na época tinham por volta de 14 anos, aprenderam com o pai os maus modos de serem agressivos, violentos e foram atrás de vingança em relação aos assassinos do seu pai. Procuraram por todos os lugares e Rita de Cássia passou a rezar para que os filhos não cometessem aquele pecado tão grave. Chegou inclusive a esconder dentro de casa os algozes do seu marido, perdoando-os profundamente, rezando pela salvação deles e acolhendo-os com conselhos santos. Os filhos continuavam naquele propósito firme de vingar o pai, até que ela pediu a Deus o seguinte: Senhor, que eles se convertam, que eles desistam dessa ideia e que, se não desistirem, que o Senhor os leve logo para o paraíso, para que eles não morram com um terrível pecado como esse. Com pouco tempo, os dois filhos de fato faleceram. Os algozes, os assassinos do seu marido, ao que parece, tiveram uma vida diferente, uma vida mais correta. E ela, já com uma certa idade, decidiu finalmente ingressar na ordem agostiniana, o que era seu sonho já de infância. Ao procurar o convento, as freiras, por conta da sua idade, não quiseram recebê-la, porque ela era viúva, já com idade avançada. E não era comum na época que os conventos acolhessem mulheres com esse histórico e com essa idade. Ela insistiu, mas
sempre confiando na providência de Deus. Uma mulher de vida muito sofrida e que nunca perdeu a sua fé, a sua confiança em Deus, nunca deixou de ser imensamente grata ao amor e à misericórdia divinas. Um dia, conta a história, que ela teve um sonho em que São Francisco, São João Batista e São Nicolau a convidavam para fazer um passeio na rua. No sonho, ela aceitou, começou a caminhar com eles e conversar com eles pela rua, até que, no determinado momento, os santos desapareceram. E quando ela acordou, ela estava já dentro do convento agostiniano. As irmãs, sem entender nada, não tiveram como não reconhecer naquilo um sinal extraordinário de Deus e finalmente acolheram Rita de Cássia como monja agostiniana. E ali ela seguiu uma vida contemplativa muito intensa, muito fervorosa, muito humilde, muito obediente. É muito conhecida a história da superiora de Santa Rita, que para testar a sua fidelidade, a sua obediência, pediu que ela todos os dias regasse um pedaço de madeira que havia no jardim. É claro que aquilo não fazia sentido, mas ela, sem reclamar em nada, oferecendo aquilo a Nosso Senhor, ela foi, de forma muito singela, obediente. E depois de um ano, aguando todos os dias aquele pedaço de madeira, ali, naquele lugar, começou a surgir uma planta que floriu inexplicavelmente e que existe ali naquele lugar, naquele convento, até hoje. Ela era muito mística, alguém que tinha um amor muito grande por Jesus crucificado, tinha experiências muito fortes de se unir profundamente às dores do crucificado, em reparação às suas dores e pela salvação das almas, que um dia ela pediu a Nosso Senhor que ela pudesse sentir na própria carne aquilo que o próprio Senhor sentia na sua. E ela recebeu a graça extraordinária de receber na cabeça a dor como se fosse a de um espinho da coroa do crucificado. A partir daquele dia, ela carregou sobre a cabeça uma ferida que fazia com que ela tivesse muitas dores. E essas dores ela unia ao crucificado, oferecia pela salvação das almas, pela conversão dos pecadores, oferecia por todos aqueles que precisavam de conversão. As irmãs muitas vezes a isolavam no lugar à parte para que aquilo não chamasse muita atenção, especialmente das monjas mais jovens, se dedicavam a cuidar dela, e ela passou vários anos com aquela ferida até a sua morte. O único momento em que aquela ferida desapareceu da sua cabeça foi quando ela fez uma peregrinação até Roma no ano santo. Mas logo que ela voltou ao convento, a ferida e aquelas dores do espinho da coroa de Jesus reapareceram no seu corpo. Alguém que se uniu profundamente à paixão de Cristo e nunca murmurou, nunca reclamou, nunca olhou para si, nunca se vitimizou, mas se uniu profundamente à vítima das vítimas, Nosso Senhor crucificado, a quem amou, por quem ela se consumiu e se deu até o fim. Já no fim da vida, uma irmã de convento, jovem, escutou as suas dores e, quando se aproximou do corpo dela, o corpo estava com todas as feridas, inclusive a da cabeça, completamente cicatrizadas, o corpo belo e exalando um cheiro, um perfume muito prazeroso. Era o odor da santidade que aquela vida mostrava para o mundo. Era Deus mostrando que aquela mulher muito soube amar. Sacrificou-se pela salvação do marido, dos filhos, como Jesus na cruz perdoou aqueles homens assassinos, e continuou ofertando a sua vida na vida contemplativa, como agostiniana, se unindo intimamente à paixão de Nosso Senhor. Verdadeiramente, é digno o título recebido
de Santa das Causas Impossíveis. Uma mulher que sempre acreditou no impossível. A grande maioria das outras pessoas jamais acreditaria naquilo que ela conseguia vislumbrar. Isso foi uma mulher santa, que foi santa enquanto jovem, enquanto casada, enquanto mãe, enquanto religiosa, e que foi santa até o fim. Que ela interceda por nós e sirva para nós de motivação, como um ser humano que aprendeu a amar, que ensina a amar a semelhança de Jesus abandonado, a semelhança do crucificado, que amou e amou até o extremo. Santa Rita de Cássia, rogai por nós.